Os robôs já estão entre nós e quase ninguém está percebendo. Enquanto a gente está aqui tocando a nossa vida, o nosso dia a dia, os robôs estavam dançando em um palco lá na China, em um palco lotado. Em um concerto recente de um desses cantores pop em ascensão, os robôs dividiram o palco com os bailarinos. Os tais dos humanoides dançaram sincronicamente, fizeram acrobacias. O vídeo viralizou e chamou a atenção até do Elon Musk. Isso não é entretenimento, é apenas um sinal. Quando a tecnologia chega ao palco, é porque ela já foi aceita socialmente. E tudo bem. Enquanto isso, seguimos falando o futuro da robótica, como se eles estivessem lá, distantes. Mas ele já está cortando a grama, aspirando nossas casas, entregando comida e entrando silenciosamente nos nossos modelos de negócio. A mudança não chega com barulho, ela vira rotina. E é aqui que está o ponto para quem empreende. O jogo não é humano versus máquinas, é decidir onde automatizar para ganhar escala e onde é ser humano para gerar valor. Quem ignora a tecnologia perde eficiência. Quem elimina o humano perde relevância. O mundo, meus caros, mudou. E a pergunta é: você está assistindo essa transformação ou você está tomando decisões enquanto ela acontece? Comenta aqui. Até o próximo. Muito obrigada.